Salmo 1, versículo 1. Feliz o homem que não procede conforme o conselho dos ímpios, não trilha o caminho dos pecadores, nem se assenta entre os escarnecedores. Salmo 2, versículo 7. Disse-me o Senhor: Tu és meu filho, e hoje te gerei. Salmo 3, versículo 5. Apenas elevei a voz para o Senhor. Ele me responde de sua montanha santa. Salmo 4, versículo 6. Oferecei vossos sacrifícios com sinceridade e esperai no Senhor. Salmo 5, versículo 13. Senhor, abençoais o justo, vossa benevolência, como um escudo, o cobrirá. Salmo 6, versículo 10. O Senhor escutou a minha oração. O Senhor acolheu a minha súplica. Salmo 7, versículo 11. O meu escudo é Deus. Ele salva os que têm o coração reto. Salmo 8, versículo 10. Ó Senhor, nosso Deus, como é glorioso o vosso nome em toda a terra. Salmo 9, versículo 10. O Senhor torna-se refúgio para o oprimido, uma defesa oportuna para os tempos de perigo. Salmo 10, versículo 5. O Senhor sonda o justo como o ímpio, mas aquele que ama a injustiça, ele o aborrece. Salmo 11, versículo 6. Por causa da aflição dos humildes e dos gemidos dos pobres, levantar-me-ei para dar-lhes a salvação que desejam. Salmo 12, versículo 7. Que venha de Sião a salvação de Israel. Quando o Senhor tiver mudado a sorte de seu povo, Jacó exultará e Israel se alegrará. Salmo 14, versículo 1. Senhor, quem há de morar em vosso tabernáculo? Quem habitará em vossa montanha santa? Salmo 15, versículo 1. Guardai-me, ó Deus, porque é em vós que procuro refúgio. Salmo 16, versículo 15. Mas eu, confiado na vossa justiça, contemplarei a vossa face. Ao despertar, saciar-me-ei com a visão de vosso ser. Salmo 17, versículo 4. Invoco o Senhor, digno de todo o louvor, e fico livre dos meus inimigos. Salmo 18, versículo 8. A lei do Senhor é perfeita, reconforta a alma. A ordem do Senhor é segura, instrui o simples. Salmo 19, versículo 2. Que o Senhor te escude no dia da provação e te proteja o nome do Deus de Jacó. Salmo 20, versículo 8. O rei confiou no Senhor. Graças ao Altíssimo, não será abalado. Salmo 21, versículo 31. Para ele viverá a minha alma. Há de servi-lo minha descendência. Ela falará do Senhor às gerações futuras e proclamará sua justiça ao povo que vai nascer. Eis o que fez o Senhor. Salmo 22, versículo 5. Preparais para mim a mesa, à vista de meus inimigos. Derramais o perfume sobre minha cabeça,
e transborda minha taça. Salmo 23, versículo 1. Do Senhor é a terra e tudo o que ela contém, a órbita terrestre e todos os que nela habitam. Salmo 24, versículo 20. Defendei minha alma e livrai-me, não seja confundido eu, que em vós me acolhi. Salmo 25, versículo 6. Na inocência lavo as minhas mãos e conservo-me junto de vosso altar, Senhor. Salmo 26, versículo 9. Não escondais de mim vosso semblante, não afasteis com ira o vosso servo. Vós sois o meu amparo, e não me rejeiteis, nem me abandoneis, ó Deus, meu Salvador. Salmo 27, versículo 8. O Senhor é a força do seu povo, uma fortaleza de salvação para o que lhe é consagrado. Salmo 28, versículo 11. O Senhor há de dar fortaleza a seu povo. O Senhor abençoará o seu povo, dando-lhe a paz. Salmo 29, versículo 11. Ouvi-me, Senhor, e tende piedade de mim. Senhor, vinde em minha ajuda. Salmo 30, versículo 19. Fazei calar os lábios mentirosos que falam contra o justo com insolência, desprezo e arrogância. Salmo 31, versículo 1. Feliz aquele cuja iniquidade foi perdoada, cujo pecado foi absolvido. Salmo 32, versículo 8. Tema ao Senhor toda a terra, reverenciem-no todos os habitantes do globo. Salmo 33, versículo 14. Guarda tua língua do mal e teus lábios das palavras enganosas. Salmo 34, versículo 1. Lutai, Senhor, contra os que me atacam. Combatei meus adversários. Salmo 35, versículo 6. Senhor, vossa bondade chega até os céus, vossa fidelidade se eleva até as nuvens. Salmo 36, versículo 7. Em silêncio, abandona-te ao Senhor, põe tua esperança nele. Salmo 37, versículo 19. Sim, minha culpa eu a confesso, meu pecado me atormenta. Salmo 38, versículo 9. Livrai-me de todas as faltas, não me abandoneis ao riso dos insensatos. Salmo 39, versículo 15. Recuem e corem de vergonha os que se comprazem com os meus males. Salmo 40, versículo 5. Quanto a mim, eu vos digo, piedade para mim, Senhor, sarai-me, porque pequei contra vós. Salmo 41, versículos de 6 a 7. Por que te deprimes, ó minha alma, e te inquietas dentro de mim? Espera em Deus, porque ainda hei de louvá-lo. Ele é minha salvação e meu Deus. Salmo 42, versículo 4. Eu me aproximarei do altar de Deus, do Deus de minha alegria e exultação. Salmo 43, versículo 5. Meu Deus, vós sois o meu rei,
vós que destes as vitórias a Jacó. Salmo 44, versículo 8. Amais a justiça e detestais o mal. Pelo que o Senhor, vosso Deus, vos ungiu com óleo de alegria, preferindo-vos aos vossos iguais. Salmo 45, versículo 2. Deus é nosso refúgio e nossa força. Mostrou-se nosso amparo nas tribulações. Salmo 46. Cantai a glória de Deus, cantai. Cantai a glória de nosso Rei, cantai. Salmo 47, versículo 15. Como Deus é grande, nosso Deus dos séculos eternos. É Ele o nosso guia. Salmo 48, versículo 21. O homem que vive na opulência e não reflete é semelhante ao gado que se abate. Salmo 49, versículo 23. Honra-me quem oferece um sacrifício de louvor. Ao que procede retamente, a este eu mostrarei a salvação de Deus. Salmo 50, versículo 11. Dos meus pecados desviai os olhos e minhas culpas todas apagai. Salmo 51, versículo 3. Por que te glorias de tua malícia, ó infame prepotente? Salmo 52. O Senhor, do alto do céu, observa os filhos dos homens, para ver se acaso existe alguém sensato que busque Deus. Salmo 53, versículo 8. De bom grado oferecer-vos-ei um sacrifício. Cantarei a glória de vosso nome, Senhor, porque é bom. Salmo 54, versículo 20. O Senhor me ouvirá e os humilhará, Ele, que reina eternamente, porque não se emendam nem temem a Deus. Salmo 55, versículo 10. Sempre que vos invocar, meus inimigos recuarão. Bem sei que Deus está por mim. Salmo 56, versículo 3. Clamo ao Deus Altíssimo, ao Deus que me cumula de benefícios. Salmo 57, versículo 12. E os homens dirão: sim, há recompensa para o justo. Sim, há um Deus para julgar a terra. Salmo 58, versículo 2. Livrai-me, ó Deus, dos meus inimigos. Defendei-me dos meus adversários. Salmo 59, versículo 14. Com o auxílio de Deus, faremos proezas. Ele abaterá nossos inimigos. Salmo 60, versículo 3. Dos confins da terra, clamo a vós, quando me desfalece o coração. Salmo 61, versículo 6. Só em Deus repousa a minha alma. É dele que me vem o que eu espero. Salmo 62, versículo 9. Minha alma está unida a vós. Sustenta-me a vossa destra. Salmo 63, versículo 9. Sua própria língua lhes preparou a ruína. Nem meio a cabeça os que me veem. Salmo 64, versículo 5. Feliz aquele que vós escolheis e chamais para habitar em vossos átrios. Salmo 65, versículo 18.
Se eu intentasse no coração o mal, não me teria ouvido o Senhor. Salmo 66, versículo 7. A terra deu o seu fruto, abençoou-nos o Senhor nosso Deus. Salmo 67, versículo 20. Bendito seja o Senhor todos os dias. Deus, nossa salvação, leva nossos fardos. Salmo 68, versículo 33. Ó vós, humildes, olhai e alegrai-vos. Vós, que buscais a Deus, reanime-se o vosso coração. Salmo 69, versículo 2. Comprazei-vos, ó Deus, em me livrar, depressa, Senhor, vinde em meu auxílio. Salmo 70, versículo 16. Os portentos de Deus eu narrarei, só a vossa justiça hei de proclamar, Senhor. Salmo 71, versículo 3. Produzirão as montanhas frutos de paz ao vosso povo, e as colinas frutos de justiça. Salmo 72, versículo 28. Mas, para mim, a felicidade é me aproximar de Deus. É pôr minha confiança no Senhor Deus, a fim de narrar as vossas maravilhas diante das portas da filha de Sião. Salmo 73, versículo 21. Que os oprimidos não voltem confundidos. Salmo 74, versículo 8. Mas Deus é o juiz. A um ele abate, a outro exalta.